Algumas escolas de Goiânia aderiram ao primeiro dia da greve na educação. Essa no setor dos funcionários não abriu apenas na parte da manhã. Solange veio tentar falar na diretoria e precisou ir embora. Está em greve, né? Não sabia? Não, não sabia. Segundo a presidente do Sintego, Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Goiás, em todo o estado, cerca de 400 escolas não abriram as portas nesta quarta-feira, 23 em Goiânia. No estado, nós acreditamos que chegaremos a um percentual de 40, 45% das escolas paradas. Até porque é esse o percentual das pessoas que ainda não receberam o seu salário de dezembro, também o 13º e o retroativo do auxílio alimentação. Na porta do Palácio, Pedro Ludovico Teixeira, professores na ativa e aposentados protestavam. Uma caixa foi colocada na calçada para receber doações de alimentos. Enquanto os servidores protestavam na porta do palácio, aqui no auditório, o governador do estado e a secretária de Educação participavam da cerimônia de posse de 118 professores do último concurso público que foram convocados para reforçar a educação no estado nos ensinos médio e fundamental. Ela também falou sobre a greve dos professores e o que está sendo feito para tentar resolver o atraso nos pagamentos e outros direitos trabalhistas. Nós tiramos tudo aquilo que era possível remanejar para fazer essa folha tão pesada como a folha de dezembro. Agora, a nossa única opção é entrar no recurso do Tesouro e o governo fazer esse aporte para nós dentro de parcelas que o governo também consiga cumprir. Na terça-feira, professores que ganham até R$4.000 receberam salário de março. Segundo a Secretaria Estadual de Educação, o restante deve ser pago até o dia 9 de abril. O governador Ronaldo Caiado não falou com a imprensa, mas durante discurso pediu para que os professores não façam greve. É isso que eu peço a você. Solidariedade às nossas crianças no estado de Goiás. O povo sabe que todo centavo que entra nunca foi usado um centavo do Fundeb que não fosse para pagar compromisso. Antes de encerrar a cerimônia, o governador foi interrompido pela presidente do Sintego. Nós precisamos melhorar a educação e eu, mais do que ninguém, como pedagoga e professora da rede há mais de 30 anos, quero sim ter uma escola pública de cada vez melhor qualidade em Goiás. Ronaldo Caiado respondeu. Hoje vocês têm pela primeira vez um governador que mostra o extrato bancário para qualquer pessoa conferir. Então, gente, vamos lá. Vamos ter a certeza que nós precisamos nessa hora agora é de sentimento de recuperação do estado. A greve está prevista para durar até a próxima sexta-feira. Uma nova Assembleia Geral está marcada para a próxima segunda-feira.